Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo do Pinotic. Nesse vídeo eu vou responder ao vídeo do Platinado, que tem um monte de pergunta lá. Então roda a vinheta, Sabrina. Oi, gente, eu sou a Fabiola Cassim e você está no canal Hipnotic, um canal de moda, lifestyle. O que é lifestyle, Fabiola? Meu modo de vida. Vitamina, saúde, tem tudo aqui, tem de tudo um pouquinho e aí a gente vai deixando esse algoritmo bem doidão, tal. O que se que é de moda? Eu não sei, também não sei. Mas enfim, se você caiu aqui e gostou, assiste até o teu final primeiro para depois se inscrever. Senão, tipo, vai se inscrever à toa, né? E comenta e tudo mais que você quiser. Hoje eu vou responder aos inscritos. Meu cabelo também tem um fundo vermelho e tudo fica um loiro avelã. Se você quer ficar loira, o melhor da mecha é descolorir e depois você matizar, descolore até ficar branco. Branco realmente, e quando você for matizar, você matiza com richesse 9,01 muito rapidamente, que dá certinho e ele não vai ficar tom de avelã Ele vai abrir e vai ficar loiro ou loiro frio, que é o que você gosta, né, pelo visto. Se você precisa fazer a raiz morena e o seu tom de moreno ele abre para o vermelho, a única tinta que deu certo na minha vida foi aquela evolution da, Coffee, da Coffee Evolution é 7N11, que era o que dava. Certo na, no meu cabelo E não ficava com fundo avermelhado Então fica a dica aí para você que é morena Cris, tô em falta com você, realmente, né Porque daí, menina Não dá tempo de eu entrar nos 5 mil e meios Que eu tenho que apagar Me desculpa Mas eu não tô conseguindo te responder Vai aqui no vídeo Um grande beijo para você Que eu adoro Aí o Paulo falando Rainha faz assim Deixa que eu mesma faço Não, menino Senão todo mundo quebra o meu cabelo Se eu quebro, tá tudo certo Agora, se os outros quebram, né Tipo, não dá Aliás, eu gosto que ele quebre Vocês falam assim Quim. Quem cortou o seu cabelo? No caso, assim, foi a química. A química vai quebrando o meu cabelo e ela vai ficando, tipo... Sabe quando, ao invés de eu ir pro cabeleireiro fazer a navalha ou aquela desfiadeira que eu odeio, ela já quebra. Daí, tipo, olha como... Tá desse jeito Eu mudei de lado Por isso que vocês estão vendo Que tá diferente Parece que eu fiz uma escova mega E eu não fiz escova mega Eu simplesmente virei Pro lado do meu rodamunho Você vê aqui Que é tirar leite de pedra E a gente melhorar O que a gente tem Ao invés de ficar reclamando Que eu tenho dois rodamunhos aqui E dois atrás aqui eu não reclamo Eu vou na onda aqui Tipo, eu sigo o fluxo eu vou falar uma coisa impressionante que todo mundo falou aqui que, falando do óleo descolando, o meu cabelo, eu estou enlouquecida, porque eu acho que ele parou de quebrar. Eu platinei esse final de semana agora de novo. Ele já cresceu um pouquinho. Em seguida, eu lavei com. exatamente como eu falei no vídeo. Eu lavei com o tira-resíduo da Apple Mitchell. Depois eu passei o Luxe Oil de queratina, que nem precisava, porque na verdade eu me arrependi depois. Porque as pontas não precisam de queratina. O que precisava de queratina era a raiz, né? Mas tudo bem. Quebrou um pouquinho no meio e depois pois simplesmente eu passei quando ele secou o escolano. Eu dormi com o cabelo embalsamado de escolano. Eu acho que ele repõe toda a fibra, é impressionante! Sério, eu não passo mais óleo nenhum desses daí, desses de da L'Oreal, da não sei quem, da não sei o que. Não passa, eu tenho um monte e até da Sisley que eu amo o cheiro daquilo. Eu passo assim nas mãos, <laughs> nem precisa mais passar porque o escolano. O, o cabelo chupa o óleo, é impressionante. E aí, depois eu tô matizando também, que é a grande pergunta, com o que, que eu matizo? Eu não matizo no mesmo dia, eu matizo no dia seguinte, de acordo com o Abner. E aí, o matizador é o seguinte: depende do tom que tá. Se tá muito pro amarelo, que eu já sei que é um amarelo que é de calor ou alguma coisa, eu ponho o azul. Se é o outro, eu ponho o violeta. E aí, dessas, dessa vez agora, eu misturei os dois bem pouquinho, tá, gente? Porque começa a ficar com muito resíduo. Aí você fica louca que fica um tom nada a ver. E aí eu acabei matizando com um pouquinho de cada cor. E ele ficou meio perolado. Ficou muito bonito dessa vez, realmente. Agora escolando tá salvando a minha vida, a, a Marília perguntando de decoração nesse vídeo aqui. Marília, tem tanta referência lá no Instagram. Eu sei que vocês não frequentam o Instagram, mas pena que eu não posso pôr o post aqui. Tem post de cor, tem post de livros que tipo de arrumação, objetos de decoração, tem aqui também um de livros. Que eu fiz super legal Mas eu faço de quarto, então Me fala o que você quer Quer que fala tipo de cama, tal Fabiola, depois prova o Color Motion da Vela É tudo de bom Principalmente para cabelos com química <laughs> Vamos rumo aos 100 mil Menina, eu tenho color, o Color Motion eu morro de medo da vela. Não é aquele tipo liquidinho que você mistura que deixa uma cor linda, mas eu tenho medo que quebra. Eu acho que eu já usei uma vez. Acho que eu já usei uma vez. A Jane falando. Oh, Jane, seu cabelo tá comprido também, mina. Você também tá platinando direitinho, tá? É assim, acompanha a saga do seu platinado e o Abner, mas senti no vídeo a referência de tempo para descolorir. Isso impacta muito na quebra química, é ideal 15 dias. Depende da sua raiz. Então, assim, a minha raiz é muito ela cresce rápido. E eu não gosto de fazer quando ela tá muito miudinha, porque eu acho que ela encosta no pedacinho de cima que não pode encostar. Então, eu espero um pouquinho mais, dá uns 15, dá, dá uns 20 dias, vai. E aí, eu coloco só na raiz. Eu, assim, eu não vou te falar que tem um dia certo. para mim, para retocar a raiz, o dia certo é quando ele tá mais ou menos com um centímetro e meio, que é isso aqui. Eu me sinto confortável de passar e não ficar rebuscando o de cima. Porque onde a gente ferra? Quando a gente fica em Encostando no fio que já tá loiro, porque daí é ali que vai quebrar. Né? Ali tá super sensível. Daí você vem com o X de 20 de novo para deixar o tanto de tempo que vai abrir a raiz de baixo, ela vai não vai aguentar. Então, eu sempre quando eu me sinto confortável de passar o pincel, ele tem que estar tá mais parrudo, né? O pó não pode estar muito leitoso assim, não pode estar muito líquido, porque senão ele vai vai para tudo quanto é lado. Ele tem que estar tá durinho. Então, se passou ali, vai deixar. Eu tenho que ter certeza que não tá encostando na parte de cima. Então, por isso que eu deixo um pouquinho mais. Então, não tem uma regra. Eu sempre Deixei mais ou menos isso aqui, acho que é um centímetro, é, isso aqui já dá ao o tanto que tava o meu cabelo agora, era um pouquinho, mas tava ok Consegui acertar em cheio ali, tinha uns cabelos que caíram, no, <laughs> umas quebras do meio Mas é porque já tava meio tipo, entendeu? Mas eu não ligo também, porque se não quebrar, você eu tem que cortar Então já fica, se não, gente, juro, meu cabelo cresce, ele fica um platô Ele fica um capacete, como era o moreno Só de eu mudar de lado, ele já, tchum, ele já vem aqui, né? Então, aqui na frente quebrou um pouquinho também. Mas assim, é tudo uma questão de jeito. Eu não fico desesperado, eu gosto de cabelo curto mesmo. Eu sei que tem gente que tem cabelo longo, quando quebra, ferrou, né? Aí tem que tomar muito um cuidado. Então vai no olho, tá? Olha o Lincoln falando... Fofo você, Lincoln. Depois desse vídeo eu criei vergonha e me inscrevi. Ah, então, gente, se inscreve agora aí, porque vocês gostam do conteúdo aí, vocês não se inscrevem. E aí, menina, eu não chego sem logo. Vamos lá! Aí ele tá me elogiando aqui, adorou, falando, três meses ele tá platinado já, gente. O que mais me salvou até agora foi a dica da queratina líquida, antes de fazer a segunda descoloração, no dia da descoloração. No começo eu usava pós colorante da Aquaflora, Flora, agora investi nesse da vela e a diferença foi bem notória, tanto no visual quanto no tato. Obrigado por apresentar e compartilhar. Então eu vou aproveitar e falar o seguinte. Por exemplo, eu, cada vez eu vou lá, queratina. Queratina líquida, né? Dou uma massageada, passo para a segunda. Se o meu cabelo estiver muito, muito queratinado, se ele tiver bom, o fio de cima tiver bom, eu passar muita queratina e for fazer o de baixo, ele vai ferrar. Porque pensa assim, gente. Aqui já tá platinado. O que cresceu é que vai... Eu vou torrar aquela queratina que tá lá. Isso aqui já é um fio morto, já acabou. Então, assim, o que, que eu tenho que pegar? Eu tenho que pegar essa intersecção. Às vezes, você tem que sentir se a queratina tá indo direto onde tem que ir ou se você tá empapelando seu cabelo inteiro. Porque daí ele fica over queratina e aí, aí quebra. Aí fica uma coisa assim, over tudo, né? Né, over máscara. Agora eu entendi que quanto mais o maior, quanto maior tiver o fio, o menos é mais. Porque você tem que tratar ele, o que nasce, o que você retoca. E não o resto que já tá aqui, que você já tá massacrando aí de coisa, de máscara, de tudo. É isso que a gente tem que ter em mente. Não é... Gente, a Sabrina foi demitida... Não, aqui ninguém se demite porque todo mundo frila. Cada um vai fazer seus projetos, todo mundo me larga sozinha, entendeu? Eu tenho que me virar. Mas não é isso. É geração, gente. É geração. A gente quer grude. Eles não querem. A Sabrina, no caso, como ela tem muita coisa, às vezes outra pessoa edita. E aí não põe roda-vinheta a Sabrina, gente. É isso. Mas quando é ela, eu falo. Vamos lá. O André falando. Para tudo. Com licença do mundo, vou dar minha opinião pessoalíssima, que é o seguinte: prefiro a capa do vídeo com as letras. Letras brancas, como de costume, fica mais agradável aos olhos. E combina demais com o canal. Grato pela atenção. De um inscrito de longa data que rodou esse canal de cabo a rabo, menino. Eu também prefiro, tá? Foi um teste que a gente fez de thumb diferente, mas não adianta. Eu vou ficar daquele jeito mesmo. É isso aí. O canal não cresce, a gente fica fazendo umas tentativas de thumb. Pro YouTube entender que eu também, né, sei lá. Mas quer saber? Tipo, pra não faz diferença nenhuma e eu acho realmente que tá feio. Não tá visualmente, não tá bonito. Então, vamos voltar à capa original. A Cintia. E aí, Cíntia, saudade. Nossa, amei, vou recorrer a tudo isso que você deu. Quando termina o cabelo, fica amarelo, gema ou laranja, dourado. É horroroso. Meu Deus, faz direito eu não vira cabeleireiro. É isso, gente. Não adianta. Tem produto que não vai abrir. Não adianta que esse para mim é o concurso de todos os que eu já usei de todos bons, ruins, baratos, caros. Esse da vela, para mim. É o que há. Nem o deles, Vela Blondor, que eu comprei também, porque era um lançamento, não acho tão bom quanto esse azulzinho. Vader. Vader Ferreira. É assim que fala seu nome? Não sei, escreve aí. Precisava desse vídeo quatro dias atrás. Taquei a X de 40 mil ti. Duas vezes. E depois tinta 12,89. A 12,89 tá ótima para matizar. Resultado: fritei a cabeça, pressão caiu, o cabelo fechou. Minha, tá doido, menino? Duas vezes já x40. Seu cor cabeludo, né? Não sei como sobreviveu. Mas o 12,89 também fica bem bonito no cabelo. Só que se eu passo no dia, ele fica uma cor. Ele pega muito, ele fica muito poroso. Então, eu aprendi com o Abner para matizar depois. Camilo, faz um vídeo sobre tinta e tonalizante de cabelo masculino? Tipo, estou começando a ter fios brancos e não quero, mas queria disfarçar. E passar alguma tinta que não pareça que eu pintei. Podia dar umas dicas de como faz, fazer isso. Geralmente, tinta mancha na hora que pinta e queria. Algo que não fizesse isso. Já tentei shampoo que prometia cobrir o fio, não cobre mesmo, mas não deu certo. Isso existe mesmo. Meu cabelo é escuro porque deixa os fios brancos mais evidentes. Socorro. Eu, para mim, eu confio muito e gosto muito do semicolor da Keune. O semicolor da Keune pra esse tipo de, de coisa, de um ou outro cabelo branco no meio do perdido lá, é a melhor opção porque ele não vai cobrir os fios que você tem do, do seu cabelo normal e os brancos ele cobre sem, sem sabe? Tipo, até eu que não tinha cabelo branco. Eu gostava do tom do tonalizante da Semicolor da Keune. Porque ele dava... Uma encorpada, o cabelo ficava com uma qualidade maravilhosa. Daí eu até brincava, nossa, meu cabelo ama química, realmente. Porque daí ele ficava, tipo, encorpado. Então, a semicolor da Keuni é o que eu gosto para tonalizar fio branco. O resto, tipo, é uma bobagem. Ou as tintas da Camaleão, que são aquelas que são veganas, não tem, não tem conservante, não tem um monte de tranqueira, são totalmente naturais, mas eu acho que desbota rápido. Se bem que se você mantiver no seu chuveiro, você faz uma máscara daquilo, acabou. Compra uma marrom, compra faz um teste de mecha, pega um fiozinho branco. Aqui minha filha tem o cabelo, quando ela fez mecha, ela quis tonalizar. Ela comprou dois tons de marrom da Camaleão, misturou e deu super certo no cabelo dela. Então, tipo, é uma dica. A na falando, Fabi, na segunda leva do X você seca antes ou vai molhado? Não, eu deixo seco quase, tipo assim, úmido quase seco. Eu espero, eu me contenho, mas eu não passo molhado. Molhado vira uma caca. Já fiz isso uma vez e deu tudo errado. Mas uma coisa que eu faço, gente, também, que eu não falei aqui, que eu esqueci que agora que eu tô lembrando, eu pego algum óleo que você tiver, glicerina, rícino, até isso eu já passei, nem sei se tá certo ou errado, mas assim, um óleo de abacate e dou uma passada no cabelo todo, antes, com ele seco. E daí, tomar cuidado para não pegar na raiz, senão vai isolar tudo. E daí ele fica meio que seladinho, com. Não dá, não é que é assim, ai, vai proteger 100%, mas ele cria ali um filminho protetor, entendeu? O meralis. A moral da história é: não sou platinado, mas sei platinar, tá, meninas? Um beijo, tchau. É isso aí, aprendeu. O Marco falou uma coisa aqui que que é certa e que eu falei, mas deixa eu me expressar melhor. Ele falou assim: lembrando que o cabelo já é um tecido morto, eu já falei, né? Matou, morreu, tá aqui tipo um fiozinho de nylon. Independente da química que você usa, os silicones estão presentes nos finalizadores da vela, não vão destruir seu cabelo a longo prazo, pelo contrário, são utilizados para encapar o cabelo e dar uma proteção térmica e também proteger de agentes externos. Entendo que você não é cabeleireira, porém fazer um vídeo espalhando desinformação é tenso. Não é desinformação, vou te falar por quê. Inclusive, várias marcas da Joico Kerastase utilizam parafinas na composição para segurar alguns tratamentos por mais tempo no fio. Sendo assim, o petrolato não vai destruir seu cabelo a longo prazo. Tanto esses da Kerastase, que, aquele verde que, que chama cimento, que é o que usado pós-platinado, entendo, eu já usei esse Kerastase, também não foi tão bom, não uso mais. Mas eu digo o seguinte: esses óleos, eu também entendo, esses silicones são feitos para proteger esse fio. Mas, vou fazer uma comparação. Sabe quando você toma um antibiótico que ele mata o bicho bom e o bicho ruim? É a mesma coisa. É a mesma comparação. Eles criam. Esse silicone cria uma película. É uma película que você sai do cabeleireiro, a coisa mais linda. Só que aquilo vai ficar. É a longo prazo, ele vai proteger contra agentes externos. E a água, e o nutriente que ele precisa, e o hidratante que ele precisa. Cadê? Não vai entrar. Não vai entrar também. Isso é uma coisa que eu vou te dizer que eu aprendi com o tempo. Então não adiantava meu cabelo ficar maravilhoso com um finalizador de silicone lá. Tipo, ai, tá lindo hoje. Três dias depois, se eu não lavasse, ou eu, eu lavo todo dia. Se eu não lavasse, ou tipo, lavasse com um finalizador de silicone lindo, maravilhoso, depois ele quebra. Porque imagina, é um fio morto. Você tirou água, você tirou tudo, você tirou vitamina, tirou tudo. Você pôs lá o silicone lindo finalizador. Protegeu contra o sol, contra o secador, a chapinha que ela vai fazer tudo, né? Aí vai lavar de novo. Você acha que vai sair? Não vai sair. Eles ficam encalacrados lá, gente. Eu testei, eu sou prova viva e falo de boca cheia. Esse vídeo não é gravado com desinformação. Para mim, o que funciona no cabelo é o menos é mais. E não funciona essas coisas de finalizadores de cabelo. Você quer cabelo. Olha o tamanho do que tá meu cabelo. Você quer manter um fio longo? É você não usar o finalizador toda hora. Eu não seco meu cabelo, eu não passo chapinha. Isso aqui, na verdade, eu tô. Eu, eu uso como? Eu seco com aquele finalizador que eu já mostrei pra vocês, que é ou da Lola ou da Keone, que é um gelzinho tipo uma geleia. Deixo secar com ele, depois eu mexo e passo um, uma pastinha de cera, de mix de óleos, alguma coisa assim. Não passo mais silicone. Não passo mais esses produtos finalizadores. Tenho todos aqui guardados no meu armário. Então, se fosse o caso de passar, já teria passado. Você vai me dizer que uma coisa que cria um filme no seu cabelo, depois vai entrar como o resto? Eu tive que... Eu, eu falei pra vocês. Eu levei um negócio pra praia que eu adorava da Sebastian e levei o olhinho e fiquei usando na praia. Quem tirava aquela coisa do meu, do, do meu cabelo? Não saía. Deu três dias e meu cabelo começou a quebrar. Por quê? Porque eu lavava com hidratante e não hidratava. Eu lavava com nutriente e não, não nutria. Porque ele, ele tava com aquele silicone. É super difícil de tirar. Então, desculpa, não discordo de você. Entendo, mas discordo. Clara, como sempre, polêmica. Não seria melhor um cabelo castanho com bastante brilho e saudável do que um loiro seco? O meu cabelo cresce tão rápido que, tipo, mora hora eu volto a ser morena, ok, mas também. Entendeu? Eu quero ter um cabelo com personalidade. Eu nunca tive. Não tenho um cabelo longo. Então, às vezes, eu, eu sinto falta do meu cabelo parrudo com carne, sabe? Mas eu gosto dele assim, então tipo, ok, não sou muito apegada. Já tipo, me enfiei tanto na vida, com cabelo curto, cabelo grande, você já deu quebra, já não deu. Então agora tá ótimo. Uma hora eu volto pro moreno, tá bom, Clara? Bom gente, então é isso, espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, continua, tá bom? Parte 2 platinado. Um beijo, tchau. Quando eu era morena, eu matizava com aquele... É... Como Eu ia falar radiesse, é louca, já vem sendo preenchimento.